Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é o dia de pegar pinhão. Estamos aqui na chácara da Bisa, né, Léo? Caça aos pinhões. Tudo Sim. pronto pra gente fazer fogueira depois? Sim, que Bora é lá. joia! Bora lá. Não. Vamos lá. Então vamos. Ber, pra cá o pinhão. Olha lá, vamos lá no mato. Pera aí, vamos achar aqui. Ó, o Léo tá pra lá. Ó o Léo lá. Aqui não tem pinhão. Olha lá o papai. Vamos. Vamos. Aqui o pinhão, Ber. Eu vou pegar. Fresquinho, hein? Olha que lindo. Olha quem veio. O Lucas Neto veio ajudar a caçar pinhão. Cansou? O que o Ber tá fazendo aí? Quanto pinhão o Léo tá pegando, hein? Olha só! Ixi, o que o Ber pegou? Sujeira. Léo, quanto sapé pra gente fazer a fogueira? Vamos jogar os pinhões ali? Sim. Vai, Léo, faz o fogo. Como faz o fogo, Léo? Mamãe! Faz o fogo lá. Mamãe, por que você jogou minha nada no da fogueira? Eu não tava acreditando. Barulhento naquela árvore ali. Nós que temos cabelo comprido, então. Vai comer pinhão? Isso, agora pronto, você vai descascar. Pronto, Léo, pronto. Também não precisa querer matar o coitado. Olha lá, Do pinhão.